Eu escolhi a fisioterapia, pois é uma área que vem crescendo cada vez mais no mercado e a gente pode atuar em diversos locais. O diferencial aqui no curso de fisioterapia na Unital é que você tem acesso tanto a uma clínica de fisioterapia, que você vai ter acesso diretamente a pacientes, entendeu? A pacientes ali, que você vai ter contato direto com eles. E com isso você já vai ter uma experiência para o mercado de trabalho fora da universidade, entendeu? A Unital ela é muito reconhecida no mercado. Ela é ótima para o currículo e ela tem excelentes professores. São professores muito conhecidos, que trazem sempre novidades e também tem os cursos de extensão que é oferecido para a gente e fora as bolsas que a gente pode conseguir também.